acabaram de ver. É o que eles estão arrumando, tentando arrumar, porque desde quinta-feira passada, hoje é terça, nós estamos sem água. Só que na quinta-feira foi, acho que no final do dia, que a gente ficou sem água. O que foi tudo bem, porque a gente ia viajar na sexta, então a gente falou, ah, eles arrumam, né, quando a gente voltar a gente vai ter água. Mas na sexta-feira, quando nós saímos de casa, a gente não pôde tomar banho, não pôde fazer, assim, nada que precisasse de água, né? A gente foi, daí nós chegamos ontem, não tinha água ainda, eles não tinham arrumado. Aí veio uma pessoa de tarde pra arrumar, aí nós tivemos água à noite, e quando fui tomar banho hoje de manhã, não tinha água de novo, gente. Aí eles vieram agora pra arrumar essa água, porque acho que o cano quebrou, não sei o que aconteceu exatamente, o Joel que viu o pessoal que aconteceu, espero que dessa vez eles consigam arrumar, porque a gente precisa ir ao banheiro, a gente precisa tomar banho, né? Nós temos uma pessoa que nos ajuda aqui, que ela é muito boazinha, mas ela também não pode trabalhar, porque não tem água para ela fazer o trabalho dela. E aqui é bom, mas tem, né, seus momentos. Olha isso, olha isso. A gente faz o que tem que fazer, né, mas... Nossa, não gosto disso, amor. Mas tá bom, né? Deus cuida da gente. Como você se sente, olha? Tá até aqui em casa, trabalhando de casa agora. Eu estou sentindo muito bem, porque eu tomei banho essa manhã. É, só tinha água suficiente pra ele tomar banho. Aí foi minha vez, não tinha mais água. Mas com essa situação, amor, Mani, você queria tomar banho? Ah, não pude. Ah, sem graça. Tô fedida, gente. Tô fedida. Ó. Mas tá bom, vou tomar. Hoje eu tomo banho. Tá cheirosinho? Sempre. Você me ama, queridinho? É. Amor. A parte. Eu acabei de ver a água ali. Tem, sabe quando tem gordura assim em cima? Que ela brilha. E essa é a água que eu vou tomar banho. Mas tá bom. Tá bom. Tá bom, né, amor? Só falta. Tô contando as semanas. Faltam 9 semanas. What is it? Inside of the water? Oh, yeah. Nossa, que nojo. Ok. Eu acabei de ter esse momento quando eu vi aquela sujeira, mas passou. Agora nós vamos lá em cima pra mostrar pra vocês onde fica a água. Aqui é onde ficam os quartos, gente. Mas essa área aqui é comum, tá? A família que mora aqui em cima passa o tiratão. Ali é o que eles usam pra, da religião, pra adorar. Olha que vista bonita. Hoje tá meio cinza, então não dá pra ver as montanhas direito. Ah, ali dá, amor. Mas quando tá limpinho, tá bonito. Quero morar naquela casa, amor. Naquela casa ali, ó, que acabaram de construir. Olha a água, onde fica a água naquela casa. Ali, ó, é, tem ar-condicionado, quero morar ali. Aqui é o nosso. É, ó, expectativa. Oh, por favor. Realidade. Funciona. A água esquenta aqui. É solar, né? Aham. Uhum. Não tem. Não é que nem no Brasil que tem a tomada. Que tem, né, o botão pra regular, se quiser quente ou frio aqui. Quente é só através disso. Aqui é onde fica quente a água, e daí é onde eles guardam a água gelada. A água fica aqui. Tá funcionando, a água voltou, tá funcionando. Mas é isso, gente, mostrar pra vocês que não é tudo mar de rosa, né? Tem coisa assim que é meio difícil pra gente, mas que na história maior é irrelevante. Então é isso, só pra vocês verem um pouquinho da nossa experiência aqui.